Cadê esse também? Cadê? Agora, os amalás, vão pra frente lá, amalá. Participam dessa grande festa de Xango. Então, eu queria dizer que no momento que a fogueira estiver queimando, vocês tiverem pedido para retirar pessoas, eliminar situações, o Xango é o responsável por essa justiça. A justiça divina, a justiça dos orixás, a justiça dos homens também. Então, o Xango é um orixá muito importante na nossa vida, porque nos traz sorte, equilíbrio, de discernimento, direção. Xango é patrono. E todos os anos, depois que, antes de tudo isso aqui começar, aqui existia uma árvore, e eu disse que se algum dia eu conseguisse daqui fazer um terreiro, e eu ia fazer uma casa em volta da árvore, e se algum dia ela morresse, a primeira fogueira seria da madeira dela. Foi feito assim, só que um pouco, e a fogueira era bem pequenininha, porque nós não tínhamos condições. Eu disse: Xango, a partir do momento que você for aumentando a minha vida, a minha casa, eu vou aumentando também a festa, não mais a fogueira, que não teve mais espaço. Mas assim é dado esse presente a Xango, é uma dívida que eu tenho a Xango. E agradeço a todos já pelo comparecimento, a todos os orixás também presentes, que já estão em espírito aqui, e que Xango abençoe e nos dê sorte, saúde. Muita sorte a todos. Mas infelizmente, o que ele diz? Ele não pode dar os mesmos benefícios a todos, porque isso vai da procura. Xango é um homem que gosta de ser procurado. Então, quando a gente pede numa extensão muito grande, ele diz: olha, eu posso dar a todos que vêm até a mim, mas a sorte e o equilíbrio segue na conduta e no segmento de cada um. Eu vai te chegar o cabecinho. Pode checar o. Pode checar o. Pode checar o. E a te puxando o cabeça. De equilíbrio, porque tudo na nossa vida é equilíbrio. Vamos nos amar, respeito um ao outro, muito importante. Cabe.
Ele achou abatar o possível. Justiça para aqueles que precisam. Cabe esse lé.
Yeah.